Ceilma, boa tarde, meninas, tudo bem? Araci Cornel, senhor, oi, apro, tudo bom? Boa tarde, Daíse, Luciane Siqueira, tudo bom, gatona? Boa tarde. Juliana Mazeto, boa tarde, linda. Bernadette, boa tarde, Zilda. Obrigado, Araci, por compartilhar. Rochelane, boa tarde, meu amor. Boa tarde, Adaís e Araci, Luciana, Escócia. Oi, amor, você tá aí? Boa tarde. Kina Lindona, boa tarde. Sandra Lansky, meu amor, obrigada por compartilhar. Bem-vinda, boa tarde. Regina Fulaneto. Elaine, oi, amor, você tá aí? Isso, vem se divertir comigo. Boa tarde. Silva Diogo, boa tarde. Bernadette, é isso aí, boa tarde. Juliana, linda, obrigada. Tá com frio? Ai, tá frio mesmo, né, gente? Oi, Juju, Juliane Fornari, tudo bom, amor da mãe? Bárbara Leal, Sandra Magnese, boa tarde, linda. Como que é? Tarde, isso mesmo. Mônica, meu amor, boa tarde. Ó, Mônica, vou ficar devendo hoje a sua caixinha, mas na próxima eu faço, tá? Que eu te prometi. Cláudia, boa tarde. Bernadette, chiquetosa, não. É que eu me arrumo para vocês, eu passo até perfume para vocês. Rose, meu amor, minha parceira, boa tarde. Andréia Luz, meu amorzinho, boa tarde. Nilva, boa tarde. Lisolete, boa tarde. Zilda. Maria Barros, oi, amor, agora tá na hora. Luísa Molina, lindona, obrigada por ter vindo. Boa tarde, Elisandra Nazaré Costa de Portugal, boa tarde, meu amor. Obrigada por compartilhar, Bernadette. Obrigada, viu? Obrigada. Vocês também me animam muito. Eu fico esperando. Gente, meu coração fica só tu, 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 enquanto vocês não chegam. Sil, tudo bom, Sil? Boa tarde, lindona. Mimos, boa tarde. Seja muito bem-vinda. Obrigada por compartilhar, Elaine. Obrigada, Regina, Bernadette. Eu também, Rê, amo quarta-feira, porque quarta-feira eu tô com vocês. Cristina Neves, lindona, boa tarde. Simone, boa tarde. Chegou a Rô, boa tarde, Serralheria Costa. Alzenir, lindona, boa tarde. Márcia Funchal, boa tarde. Alessandra Mendes, Lélia, meu amorzinho, boa tarde. Ana Pires, meu amorzão, boa tarde. Jussara K, meu amor, boa tarde. Bom, gente, vamos começar, né? Porque senão fica aqui boa tarde, boa tarde, boa tarde. Mas sejam todas muito bem-vindas. Claudinha, boa tarde. Seja muito bem-vinda. Então vamos começar. Que legal, Elisandra. Legal mesmo. Eu tô felicíssima que você tá aqui. Muito legal. Muito joia mesmo. Obrigada, Lélia, por compartilhar, meu amorzinho. Então. Eu primeiro vou falar dos meus parceiros, tá? Meu parceiro em MDF é a Arte MDF, que é uma loja lá de Minas Gerais. Então, eles me mandam os materiais e eles têm ótimas promoções. Na compra acima de R$ 200 para São Paulo e Minas, o frete é grátis. Na compra acima de R$ 200 em qualquer outra parte, a compra tem o frete tem R$ 50 de desconto. Nildinha, meu amor, seja bem-vinda! Dri, meu amor, seja bem-vinda. Boa tarde para vocês, meus amores. Marisa Dávila, Nancy. Obrigada. Cecília Gaspar Lindona, bem-vinda. Então, eles oferecem 5% de desconto no pagamento no boleto, ou transferência bancária. Se você colocar lá só o Costa 10, vocês ganham mais 10%. Então é cumulativo, sabe? Se comprar acima de R$ 200, tem o desconto de frete ou frete grátis. Se pagar no boleto ou transferência bancária, tem mais 5. Se pôr só o Costa 10, tem mais 10. Então eles são super bacanas, assim. Eu vou deixar tudo no, no, na descrição da live. Jane Silva, meu amor, obrigada, bem-vinda. Jussara Magalhães, meu anjo, bem-vinda. Crista Sarolo, lindona, bem-vinda. Jussara Cardoso, amorzinho, bem-vinda. Ana Soller já chegou, bem-vinda. Marília, lindona, bem-vinda. Vera Noronha. Tá de folga hoje, velho? Ei, gostoso. De folga com a Sol Costa. Sônia Luiz, meu amor, bem-vinda. Gente, então tá.
Aí, assim, eu tenho uma notícia para vocês. Muito, muito, muito bacana. Muito provavelmente a semana que vem eu já vou conseguir fazer isso daí. Tem presente para vocês, hein, gente? Do meu parceiro Arte em MDF. Não percam a live que vem, porque é presente mesmo, é presente que eles vão dar. Eu já combinei, já escolhemos, vai ser super bacana, porque graças ao bom Deus tá tendo um bom retorno. Então vai ter presente para vocês. Regina Leão, tudo bom, meu amor? Boa tarde. Cleonice, boa tarde. Márcia Oliveira, lindona, boa tarde. Sol Xará, boa tarde. Isabel, meu amor, boa tarde. Márcia Barbosa, meu amorzão, boa tarde. Juliana Mazeto, linda, meu Deus. Oh, meu Deus, como vocês são fofas. Em ótima companhia. Também acho, estou em ótima companhia. Estou com todas vocês aqui. Valeu, gente. Minha outra parceira é a Silene Sena. Também lojista, também super gente boa com os clientes, super preocupada. Obrigada, Aninha, por compartilhar. E ela também tem frete grátis na compra acima de R$ 100, desde que o material não seja pesado. Se for pesado, ela faz um bem bolado no frete. Ela entrega em estações com uma taxa pequena. Se você quiser uma entrega assim, ah, eu vou pegar na estação, aqui em São Paulo, né, gente? Vou pegar na estação da Sé. Ela manda, eles entregam. Nancy, meu amor, boa tarde. Luciane Siqueira, já te dei boa tarde, meu amor, bem-vinda. Solange Fiore, meu amor, oi, xará, boa tarde. Então, ela faz essas entregas. Ela tem de tudo na loja. O atendimento dela é literalmente personalizado, porque você conversa com ela pelo WhatsApp, ela te mostra a foto, ela te explica coisas. Ela é professora, ela explica até para que serve este ou aquele material na dúvida de alguém. Marisa Dávila, meu amor, você que é uma inspiração. Vanesca, lindona, boa tarde. Deise Costa, gente, quanta Costa, né? Minhas primas tá tudo aí. Deise Costa, é um bom monte de gente Costa, tá tudo aí. Nazaré Costa. Oh, aí, ó. Oi, parentada. Então, aí eu tenho a minha parceira, Rose Franco, que é a minha parceira de flores. E aí, é claro, né, gente? Oi, Michele Rossi, meu amor, boa tarde, bem-vinda. Rosalva, meu amor, bem-vinda. Então, o que que vai acontecer agora? Agora vai vir a primavera, né, pessoal? E é claro que o ateliê. Ai, deixa eu pegar aqui, né, a caixa linda. Ó, olha quanta coisa linda. Então, é claro que a primavera vai chegar e vai florir no ateliê Rose Franco. Com muitas novidades, muitas, muitas mesmo. Aí, o que que acontece? Coquinha, você veio, boa tarde, meu amor. Aí, Thaís Ferrari, oi amor, bem-vinda. Cheia de novidades. Então, eu vou mostrar algumas coisas para vocês. Eu vou até virar, tá? A câmera já para vocês irem vendo. Deise Costa, minha prima. Oi, prima, tudo bom? Carla Simone Leal, boa tarde. Gente, ela não é minha prima, mas a gente é porque a gente é Costa, entendeu? Quando a gente é Costa, a gente já é parceira, não é assim, Deise? Gisele, amorzinho, bem-vinda. Vou virar, tá? Para mostrar. Então, olha lá, vamos lá. Olha só cada coisa linda que o ateliê Rose Franco está fazendo, gente. E é para todo mundo, tá? São para as iniciantes, são para as meninas que fazem live, são para as professoras, são para as meninas que vendem, são até para florista querendo. Sabe o que que é isso aqui? Esse aqui, essa dólar que eles fizeram. Eles também fizeram essa, tem assim, né, gente, ó, sem o furinho para você fazer um composê com as flores aqui, e tem assim. Por que assim? Porque tem um picotinho aqui no meinho que você dobra assim e faz na sacolinha de entrega. Olha que show! Exclusiva Ateliê Rose Franco. Tem várias cores, pode combinar, fazer um bem bolado. Tem as dólar redondinha. Cantoneiras, olha que mimo as cantoneiras novas. Brancas, né, gente? Que branco é, aí a gente personaliza como quer. Olha que mimo essas flores que é a primavera, né? Vai chegar linda de morrer.
A Sol Costa em miniatura, gente. A Sol grande e a Solzinha. Olha que bonitinha, gente. Uma flor mais linda do que a outra. Magda Dias em tons pastéis. Olha como ficaram lindas. Nilda Araújo, Adriana Rosa Clarinha, cor de rosa, coisa mais linda. Borboletas, borboletas à vontade. Muitos galinhos, raminhos. E vai vir modelos novos de raminhos também. É muita coisa linda, gente. Muita, muita coisa linda. Olha cada florzinha linda. Então, ateliê Rose Franco. Fora isso, o ateliê Rose Franco vai oferecer também flores totalmente diferenciadas com a criação do ateliê e das parceiras. E eu vou mostrar a que me compete apresentar, pela Sol Costa. Flor impermeabilizada para você usar no seu banheiro, pode vir vapor de cozinha, impermeabilizada para ambientes úmidos, tipo plaquinha de porta que pega a umidade. Olha que show de bola. Então tem flor, qualquer flor, tá? Eu estou apresentando a Sol Costa, mas qualquer flor impermeabilizada. Aí você pode usar e colocar no seu arranjo, no seu difusor do banheiro, plaquinhas, o que você quiser. Super legal. E amanhã vai vir mais novidade com a Nilda Araújo. Olha aqui, ó, flor impermeabilizada completamente, olha. Olha que coisa mais linda. E aí vocês vão poder ter e fazer as artes de vocês em todo quanto é canto. Minha outra parceira linda, então, Rose Franco, ela tá na live, quem quiser é só conversar. Lúcia Bastos, meu amor, bem-vinda. Neuza, boa noite, bem-vinda. Ione, Patrícia, bem-vinda. Magda Dias, meu amor, bem-vinda. Então, quem quiser é só entrar em contato com a Rose, ela tá aí, ela é a Rose Rocha, mas a página dela é Ateliê Rose Franco, tá, gente? E mais uma coisa, Rose Franco, na compra de 100, acima de R$ 100, 50% de desconto no frete. Olha como meus parceiros são top, são 10, né? Minha outra parceira linda, Oriana Reis, que acho que todo mundo já conhece. Eu já falei e repito, eu só estou com essas peças aguardando chegar a minha remessa para mostrar as coisas lindas em termos de rótulos, arabescos, cantoneiras, ainda não chegou. Então eu só tô com essas rendas porque eu já tenho elas comigo. E assim que chegar eu vou apresentar todas. O que que eu quero dizer sobre a Oriana? Ela faz por um precinho mega, mega especial, R$ 3. O pacotinho. Por que que eu falo não é a peça, é o pacotinho? Essa daqui é R$ 3, essa peça. Em compensação, por exemplo, esse arabescão aqui, ele também é R$ 3. Ele vem esse grandão e vem dois menores. Então, neste saco vem três peças e são R$ 3. Miriam Helena, linda, bem-vinda. Boa tarde. Gláucia, boa tarde, meu amor. Então, o Ateliê Rose Franco, ela pede 20 peças, né? O pedido mínimo de 20 peças a R$ 3 o pacote. Salete, meu amor, boa tarde. Mery Couto, meu amor, boa tarde. Irani, lindona, boa tarde. Que foi, Cris? Tá conversando. As rendas de biscuit da Oriana Reis, exatamente. Ela, então, é 20 peças a R$ 3. É o pedido mínimo dela. E ela quer que eu dou um recado que é o seguinte. Ela não tem pressa, ela não tem peça assim, a pronta entrega. Você pede, ela pega lá e já te manda. Não é assim que funciona. A Oriana, ela vai fazendo as peças conforme os pedidos. Então, você tem que estar ciente que você vai pedir e vai aguardar o tempo dela fazer. Pode perceber que até a gente aguarda. E por que que a gente aguarda? Porque são as rendas mais lindas e melhores e mais em conta do mercado. E isso não é mentira, provei para vocês em live. Eu pintei as rendas da Oriana com aquarela, gente. Não é qualquer renda que pode fazer isso. Renda de biscuit, a da Oriana pode. Então, ela pode. Então, aguardem, faça o pedido, aguarde. É uma mais linda do que a outra e vale muito a pena.
Minha outra parceira também lindona é a Patrícia Sá, com os seus papéis lindíssimos de decupagem. E ela tem muitos, muitos modelos. Então, ela tem assim, aqui eu vou apresentar mais o formato, tá? A imagem, vocês entram em contato com ela. Oi, Elaine Sampaio, minha lindona, obrigada por ter compartilhado. Marlizinha, meu amor, boa tarde. Aí, então, você entra em contato com ela, escolhe a imagem, escolhe o formato. Por exemplo, tem esse formato que é um monte de figurinha. Tem, assim, de quatro, ó. Eu pedi essa dama, ela fez de quatro. Tem, assim, ó, de três, você pega uma imagem maior e duas menores. Isso é com a Patrícia Sá, tá? De duas, olha que dama lindíssima. De duas. E de uma. De uma imagem só. Então, os papéis dela são maravilhosos. Ela também tá fazendo uma promoção muito bacana. Acima de 20 papéis, frete grátis. Fala sério, gente. Meus parceiros são os top, os máximos da galáxia. E proporciona a gente trabalhar, né? Então, aos trabalhos. Hoje a minha live vai ser um pouquinho diferente. Márcia, minha linda, obrigada por compartilhar, muito bem-vinda. Mirtes, lindona. Enira, lindona, meu amor. Valéria Coronato, meu amorzinho. Bem-vinda. Maria Silva tá aí? Beijos, Maria. Eu vi a Nair Ramires, eu vi a Magda te cumprimentando, Má. Bete Reginato, lindona, bem-vinda. Maria Carvalho entrou, bem-vinda. Então tá, olha, hoje eu vou fazer a live um pouquinho diferente. O que que acontece? Eu preciso fazer esse trio de caixas, que vai pra uma casa de campo. E eu tenho muito, muito material que a gente acaba comprando e ficando. Ori chegou agora, acabei de falar das suas rendas pras meninas. Gente, a Oriana tá na sala, quem quiser fazer encomenda, já viram, né? As melhores, as mais lindas e as mais baratas. Oriana Reis, tá na sala. Então, assim, como eu tenho muito, muito material parado, eu falei, gente, eu tenho que desencalhar material. Então, Ori, acabei de falar, tá? As meninas é capaz de querer falar com você. Acabei de mostrar suas rendas. Então, o que que eu fiz? Eu fui futucar os meus guardanapos e muita coisa parada, muita. Aí eu falei assim, então eu vou ver como... Daí eu vou explicar pra vocês como é que a gente bola as coisas. Porque as meninas ficam falando muito isso. Eu não tenho ideia, eu não tenho ideia, eu não tenho ideia. Então tá, então eu vou falar assim, como é que na minha cabeça, que é só o Costa maluca... Oi, Márcia, lindona, Márcia César, boa tarde, meu amor. Djalma, meu amor, seja muito bem-vinda. Então eu vou falar como é que eu bolo. Eu tenho um trio. A primeira coisa que eu fiz foi escolher três cores pra não fazer tudo igual, né? Porque ninguém merece. Eu detesto fazer coisa igual. Eu sou assim... Não me peça pra fazer lembrancinha de casamento. Aquele negócio de fazer 100 peças iguais, aquilo me mata. Não vai rolar. Então nem assim eu não faço igual. Então eu escolhi três cores que se conversam, que foi... Essa primeira cor aqui, a mais amarelinha. Que cor é essa? É a Mineral 096 da Glitter. É esta cor aqui. É a Mineral da Glitter, tá? 096. Esta outra cor aqui. Esta outra cor é a Porcelana 127 da Glitter. Esta daqui. É a Porcelana seca, ela fica mais escura, tá vendo, ó? Não, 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 não. Falei errado, mentira. Essa daqui é a Nude. É a Nude. Nude 133 da Glitter. E esta daqui é a Porcelana. Você pode ver que toda a cor mais seca, ela fica mais escura. Então, ela fica bem igual a bolinha que tem em cima, tá vendo, ó? Aí, você pode confiar na bolinha. A bolinha é a cor certinha que vai ficar quando ela secar. Ó, o vidro é mais claro. A bolinha tá na cor certa, tá vendo? Então, confie na bolinha da tampa da Glitter, tá? Por que que eu escolhi isso? Porque eu resolvi fazer meu trio de caixas floral, com guardanapos antigos. Então, vamos lá, surpresinha. Olha só outro truque. Eu pintei a caixa de mineral. Só que o meu mineral acabou. Não tenho mais, ele tá vazio. Como é que eu fiz dentro? Eu fiz um estilo amadeirado usando o quê? O betume, o gel...
O gel envelhecedor, aliás. Usei o gel envelhecedor e fiz esse amadeirado dentro. Tudo combinando, porque vai ser tudo meio rústico. Aí eu escolhi o que tema que eu escolhi. Vamos lá, próxima etapa. Escolhi o tema: flores. Essas cores que eu pus na caixinha, eu escolhi também de acordo com os guardanapos. Vou explicar. Então eu escolhi o tema. Olhei lá meus guardanapos, guardanapo velho e guardanapo novo. Esse guardanapo é super antigo. Nem sei se ele ainda tem por aí. Porque o que importa é isso, é fazer com que vocês usem os materiais antigos e parados que tem aí com vocês. Então, olha lá. Tema, tudo flores, tudo rosas. Então, esse aqui, claro, ó, cara de ser vergonha, esse é novo. Esse guardanapo é novo. Então, esse aqui é para alegrar meu coração, né? Esse velho. Então, tá bom. Então, rosas. Olha só o tom deste guardanapo com a parte de baixo da minha caixa. É super combinando, porque ele é amareladinho. Aqui no branco dá para vocês verem, ó. Tá vendo como ele é amarelinho? Então ele combina bem. Então, essa cor amarelinha, que é assim mineral que eu escolhi, foi para combinar com esse guardanapo. Essa daqui, que é o nude, eu combinei com essa parte daqui do guardanapo. E essa aqui, que é a porcelana, eu combinei com essa parte aqui, olha, também do guardanapo. Então, eles estão mesmo tema e com as cores de baixo conversando uma com a outra, né? E de acordo com as estampas do guardanapo. Tudo certo por aí? Então, aí a gente vai usando, né, Fátima? Oi, Fátima, boa tarde, lindona, bem-vinda, né? Aí a gente vai pegando os antigos e vai usando. Porque tem coisa que a gente tem e fala assim: como é que eu vou usar? Lucy, meu amor, boa tarde, seja muito bem-vinda. Obrigada por compartilhar. Então, tá bom. Aí já escolhi guardanapo, tema, flores. Mas só eu não tenho três guardanapos de flor, não tenho. Eu tenho dois que dá para fazer. Que as cores de baixo vai conversar, mas um eu não tenho. Aí, mas daí você vai lá e você tem, por exemplo, papel de decupagem da Patrícia Sá. Você tem, por exemplo, um scrap. Como são flores e como estão no, nos tons pastéis, marronzinho, creminho, tal, tal. Por exemplo, o do meio eu poderia fazer a dama. Que também ficaria um jogo bonito, tá vendo? As flores com uma mulher, ou a tampa, qualquer um. Eu poderia colocar uma dama, mas usando tons que estivesse na conversa toda. A gente sempre tem que combinar. Combinou cor de decupagem, cor de aplique, ou com a tinta, não tem erro. Tá certo assim? E aí a gente vai trabalhar. Trabalhando as caixas, eu vou mostrando para vocês como que a gente vai incrementando isso daqui. Então, eu vou começar fazendo as minhas decupagens, tá? Hoje não é tanta técnica, hoje é mais assim: como fazer uma caixa com uma coisa antiga que eu nunca soube usar, se transformar num projeto que eu estou precisando, porque eu estou precisando fazer. Não estou com os guardanapos novos da moda, mas eu quero uma coisa bonitinha e tem que ser rústico. Então, esse eu vou colocar assim. Vai entrar um pouco desse vermelho, mas vai ficar mais na parte mais clarinha. Porque a minha tampa é grande. Se colocasse assim, ela ia ficar estranho, tá vendo? Ia ficar só esse arranjo aqui e pegar essas partes. Economizaria essa parte de flores? Sim, mas o trabalho vai ficar, não vai ficar tão uniforme. Então, como que a gente faz? A gente sempre zela por um acabamento melhor. Vale a pena você gastar um guardanapo e ter uma caixa que você possa ter um retorno financeiro maior, né, gente? Como consigo essa dama? Opa, piscou, mas voltei. Com a Patrícia Sá, Gi, a dama. São os papéis de decupagem da Patrícia Sá. Maria Célia, meu amor, bem-vinda. Obrigada, Kina, por compartilhar. Então, vamos lá. Vou pegar minha cola gel. Eu gosto de usar cola gel, então vou na cola gel.
Molha o dedinho assim, um pouquinho na cola, porque todo guardanapo assim, um pouquinho, bate assim para dar a pega no dedo. Você vai batendo até dar a pega, se faz assim, faz dar a pega. Todo guardanapo tem três películas. Isso para quem não sabe, né? Para as feras que estão aí, porque aí tem um monte de feras. Adriana Cardoso, minha linda, boa tarde. Você também tem guardanapo antigo? Então faz isso, Adri, ó. Faz essa composição. Acha guardanapos que um que conversa com o outro. Esse aqui, tá vendo, ó? Três películas. Esse aqui solta bem facinho. Eu não sei se vocês repararam que os guardanapos novos que foram lançados agora pela Arte Fácil tá grudado, grudado, grudado. Tânia Furlanes, meu amor, seja bem-vinda. Érica Larrá, amorzão, bem-vinda. Boa tarde. Meu pincel de cola que eu achei a semana passada que tinha ficado lá no ateliê da Sirlene, não ficou. Foi o gnomo da live que roubou ele de mim. Esse pincel aqui a Sirlene vende. Gente, quando eu achei que eu tinha perdido ele, eu fiquei maluca. Pensa num negócio que você compra e não quer ficar mais sem. É uma loucura. Oi, Leana, lindona, bem-vinda. Estela, meu amor, bem-vinda. Boa tarde. Então vamos lá. Passar cola. Como passa cola? Nem de mais e nem de menos. Você tem que se ter certeza que você tá com toda a sua superfície com cola. Por que que eu gosto da cola gel? Porque guardanapo, a gente pode colar ele com qualquer cola, gente. Até com verniz. Verniz, goma laca, cola. A Mayumi mesmo uma vez falou no programa, não sei se vocês viram, que guardanapo cola até com cuspe, né? Aí ela falou e ela ficou envergonhada depois. Mas guardanapo é assim mesmo, cola com tudo quanto é coisa. Mas a cola gel é legal porque como ela não tem água, ela é um gel. Se você quiser dar uma movimentada no guardanapo, você consegue. Já outras colas que contêm água, se ele umedece e molha, e você tem que erguer para movimentar porque não caiu legal, o que que vai acontecer? Ele vai rasgar. Então, a cola gel eu acho que ela dá mais segurança para a gente trabalhar. Eu vou deixar meu pincel aqui porque eu vou decupar as três caixinhas. Então, eu vou deixar aqui. Bom, cola passadinha, vou só meia. Me ater nos cantos, só para ter certeza. Ficar bem coladinho para não fazer bolhas. Cola passadinha. Tranquilo. Você viu? Eu olhei pela luz para ver. É, eu também, Sil, sou viciadona em guardanapo. Vocês podem ver, eu amo, eu trabalho muito com guardanapo. Eu amo, amo de paixão. É, eu não sou muito chegada a trabalhar com scrapbook. Ah, eu até faço esse gaveteirinho mesmo, é de scrap, mas eu não sou chegada, não. Eu gosto, por quê? Porque eu gosto de pôr o guardanapo como estampa, uma figura, e aí eu gosto de fazer técnicas, né? E o scrap geralmente a gente faz, mas faz ele de scrap, então. Mas isso é gosto, né? Cada um. E tudo, e também não fala assim, ah, porque scrap é fácil, é colar papel. Nananina, não. Não é assim, não. Se não souber fazer uma combinação bacana, e se não souber recortar direito, não fica bom. Não, não é assim tão simplesinho, não. Então vamos lá, esticando o guardanapo. Olha que dó, esse guardanapo ele tá tão antigo que ele tá até com a marca escura. Ele tá com aqui o risco, ó, tá escuro da dobra, tá sujo, sabe assim, de velho. Mas tudo bem, vai ser legal porque o projeto é rústico, então tá bom. A gente vai, eu vou acabar de sujar ele então. Aí é que tá, outra dica: deu alguma coisinha que não tá muito legal? Então o que que a gente faz? A gente inventa. Aqui o risco tá sujo. Então tá sujo porque o guardanapo tá muito antigo, tá velho. O que que eu vou fazer? Eu vou sujar o resto, ué. Vamos disfarçar. Aí, é assim, o erro vira um efeito, não é? É assim que a gente trabalha. O erro tem que virar o efeito. Tira, lindinho, esticadinho. Aqui tem um pedacinho que não ficou legal, deixa eu só esticar aqui.
Perfeitinho. Eu gosto de fazer com saquinho. Tem gente que gosta de fazer esse negócio, de fazer com saquinho, fazer com espátula. Tem gente que gosta de esticar com a espátula de teflon. Tem gente, ó, isso daí, cada um, você vai lá e faz. Você vai colocar na sua técnica o que você se adaptou melhor. Não tem jeito certo, tem o jeito que você se deu melhor. Pra guardanapo, eu gosto de usar lixa de unha ao invés de pé. Oi, Elisa, Nardim, lindona. Posso fazer decupagem aqueles guardanapos de aniversário? Pode! Pode sim, eu fiz uma caixa branca e preta com guardanapo de aniversário e ficou show de bola. Pode sim. Sem problema nenhum. É a mesma técnica. Só que acontece que aqueles guardanapos de aniversário, alguns deles têm só duas películas. Não são três, igual esses que a gente usa geralmente para fazer decupagem assim. Mirtes, lindona, boa tarde, bem-vinda. Cris Azevedo, mas essa Cris. Gente do céu! Vocês têm seguido a Cris? Oi, Renata. Ceciler, né? Ceciler. Lindona, bem-vinda, boa tarde. Vocês têm seguido a Cris? As artes. Érica, você viu? Érica Larra, você viu o que a Cris anda aprontando? Ela já tá até fazendo live, danada. Menina, aí, olha só. Ela foi colar guardanapo essa semana. Ao invés dela usar a cola gel, né, que pode mexer o guardanapo, que fica mais fácil, né, porque a cola gel facilita a história. Não, Cris Azevedo, pôs o guardanapo com cola branca. Eu falei, mas tu é atrevida, né? Quem sabe faz ao vivo, né, Cris? Oi, Tan, lindona, Tampara Campos, bem-vinda. Lúcia Bastos, meu amor, bem-vinda. Não é, Lu, ô Mirtes, a Cris tá dando um show. Por que que eu não colo na tampa lateral? Porque eu não quero, porque eu vou enfeitar. Pode colar sim. Se você quisesse colar, então depois que você esticou a parte de cima, você ergueria ele, passaria a cola aqui e esticaria ele assim. Na hora de fazer a voltinha, é só fazer o biquinho assim, olha. E colar esse ladinho aqui. Eu não quero porque eu vou enfeitar aqui. Como eu vou fazer o trio, eu vou enfeitar, elas vão ficar todas combinando umas com as outras. Então, por isso que eu não tô. Eu tô colando só a parte de cima. Eu não vou colar. Não vou colar do lado, não. Porque eu vou fazer o enfeitinho que eu já escolhi. Janice, meu amor, boa noite, bem-vinda. Deus tá dando a força para você, né, Cris? Só que eu vou te falar, viu? Deus tá dando a força para você, mas se você não quer a força dele, é você que tá aceitando. Não tira seu mérito, não. Olha para você e se valorize. Você é uma guerreira, menina. O meu orgulho. Eu vejo gente igual a você, eu fico assim, ai, que o mundo podia ser tudo igual. Porque você pode dizer que você tem um problema na vida e tá vencendo isso, né? E tá lá, firme e forte, ao invés de estar se lamentando pelos cantos. É isso aí, é muito lindo. Prontinho, primeira tampa pronta. A gente vai jogando tudo aqui, quando acaba a live, a gente ninguém mostra, né? Começar a combinar com as meninas de tirar foto do chão, da mesa, quando termina a live, porque a turma fala assim: ai, você é tão organizada, fica tão lindinho. Vem aqui depois que eu termino para você ver como que fica organizado. Segundo guardanapo, esse aqui eu vou usar só um pedaço, né? Esse aqui eu não vou estragar. De novo, o mesmo processo: cola no dedo, faz a pega da colinha. Maria Vaz, lindona, bem-vinda. Regina Leão, já te dei boa noite, né, meu amor? Tira as películas do guardanapo. Olha, esse aqui, deixa eu ver. Não, esse também tem três. Achei que ele ia ter dois. Porque tem guardanapos que tem só duas películas, tá, gente? Então, esse daqui eu vou usar só uma parte. Porque vai ficar legal na minha caixa, só assim, colocando a flor, tá vendo, ó?
Então esse vai dar para eu usar os outros pedaços em outras. Vânia Cabral, meu amor, tudo bom, amiga Madeleine, lindona Jane Silva, meu amor. Então esse aqui eu vou colar só um pedaço. Por quê? Porque eu desenho usando só um canto, ficou bonito. Se tivesse ficado feio, eu também colocaria o meio, porque a gente tem que prezar para o trabalho ficar bacana. Por quê? O guardanapo já é um material barato. Se você fica querendo economizar o ponto de prejudicar o trabalho, não vale a pena, né, gente? Então a gente tem que fazer assim para ficar bonitinho. Ficou bonitinho, tá tudo certo. Eu tô fazendo essas últimas lives todas nesse estilo. Pouca coisa, material barato para fazer umas coisas fofinhas. O show de bola desse triozinho vai ser finalizar. Aí a gente vai finalizar com os enfeites, um estilo de pé diferente. Daí, ó, tá vendo? A cola gel me possibilita erguer e puxar. Aqui tem a dobrinha, ó, dá pra ajeitar, pra não ficar a dobra do guardanapo. Esse aqui é velho, mas nem tanto, então ele não tá sujo, ele tá bonitinho. Plastiquinho. Leonor, lindona, obrigada por compartilhar. Silvia, linda, bem-vinda, obrigada. Lindo esse guardanapo, eu também não achei, muito bonito. Então tá, agora vamos lá. Sempre assim, dentro pra fora, dentro pra fora, dentro pra fora. Com força, sim, com força. Mostra que tu é mulher pra dedéu. Pode esticar, não tenha dó, não tenha medo. Com o plástico, não rasga, não acontece nada. Ontem, Tan, eu tava assistindo a sua live e tava pensando. Falei, meu Deus, eu e a Tan, a gente sonhou com a mesma live. Até os assuntos. Kate Hitchcock, meu amor, boa noite, seja bem-vinda. Sirlene, parceirona linda. Bem-vinda, Si. Já falei de você, já falei das coisas, já mostrei meu pincel de cola para as meninas comprarem com você. Janice, linda, bem-vinda. Sônia Regina. Sueli Maia, boa noite, bem-vinda. Lindo, né? Lindo, lindo, lindo. Tira o plastiquinho, bem bonitinho. Ó, duende, não, tá aqui. Eu já ia falar, já roubou minha lixa. Passa a lixa assim de ladinho. Então, eu tava falando que tava assistindo a live ontem da Tam para Campos. E ela tava falando de um assunto que eu tava pensando essa semana todinha, todinha, todinha. E aí, então, eu vou falar também. Porque eu tinha pensado, eu vou falar. Porque me deu vontade. Eu pensei muito nisso essa semana. E eu vou deixar essa mensagem para vocês hoje. Sofia Lindona, boa tarde, boa noite. Adriana Cardoso, meu amor. Então, olha, se a gente chegar com um objeto, né? Se eu pegar isso aqui e falar assim pra vocês, menina, olha, tá vendo isso aqui? Todo mundo fala assim, nossa, o que que é isso? Ninguém sabe, assim. Fala assim, olha, isso aqui, só existe isso aqui no mundo, só tem um, ó. Não tem dois, só tem esse objeto, esse é o único do mundo. Qual seria um valor de um objeto único, né? É uma raridade, é uma fortuna. Se não existe dois, não existe cópia. É uma fortuna, é uma coisa rara. E aí, gente, a turma não entende isso, sabe? As pessoas não entendem isso. Vocês querem de verdade, ver uma coisa única, única, que não existe no mundo mesmo, de verdade, sem fazer de conta? É, acabando a live, vocês conseguem ver essa coisa. Vai lá e olha no espelho. Nunca parou para pensar nisso, não? O quanto você é raro, o quanto você é importante, o quanto você significa, você é único no mundo. Não existe dois de você. O valor da sua existência. Então a turma não se valoriza, a turma, o pior juiz da gente é a gente mesmo.
quando a gente fica se crucificando, se condenando. Você pode ver que quando a pessoa é elogiada, gente, é tudo valores invertidos, né? Você pode ver que quando a gente é elogiado, a gente se envergonha, a gente fica com vergonha, a gente é acostumado a ouvir crítica. A gente fala normal assim. Ai, gente, não liga que eu sou bobona. Aí tá tudo certo. Ninguém liga. Oi, Ilma Morim, lindona. Ninguém liga. Oi, Eliude, eu não sei falar seu nome. Eu vou chamar você de Araújo, meu amor. Patrícia Rachid, lindona, bem-vinda. Então, Loi, Maria, lindona, bem-vinda. Então, a gente fala assim, ai, eu sou bobona. Ah, não liga não que eu sou maluca. Ai, gente, eu sou chata mesmo. A gente fala isso? Natural, né? Tranquilo, fala, ninguém acha nada demais falar isso. Aí se alguém chega em você e fala assim: "Nossa, você é muito linda". Mas que você vê que a pessoa tá falando de verdade mesmo, Janice, oi lindona, não é só para te massagear assim, fazer média. Quando você vê que uma pessoa achou você linda mesmo ou muito inteligente, e ela fala com aquela energia de verdade. Nossa, como você é lindo. Nossa, como você é inteligente. A gente fica com vergonha, porque a gente não é acostumado. Não é uma coisa de louco, gente, isso. Olha como que já vai tomando. Olha que bonitinho, ó, como já vai tomando um arzinho diferente a caixinha. Agora vamos para a última. Então, gente, vamos se valorizar um pouco mais. Ter mais carinho com as palavras, até com a gente mesmo. Até onde estava falando isso? Porque daí as pessoas ficam com depressão. Não se compare a ninguém. Não tem como você se comparar. Esse é novo, esse daqui vai ser daqueles que é mais difícil de soltar a película, porque eles estão bem grudados. Esse. Ah, não, esse tá bom. Aquele de dama é grudado, grudado, grudado. Então, a gente não pode se comparar com ninguém, porque a pessoa, para ela chegar onde ela chegou e fazer o que ela faz, ela teve que viver o que ela viveu. Ela teve experiências diferentes da nossa, ela tem uma composição genética diferente da nossa, o DNA dela é diferente do nosso. Então, tudo que ela aprendeu, o estilo da família dela é outro. Não dá para se comparar, não tem acordo. Então, assim, ai, fulano faz bonito, eu faço feio. Não. Fulano faz do jeito dele, você faz do seu. Tem quem vai olhar pro seu e vai achar lindo, e tem quem vai olhar pro dele e vai achar feio, gente. É verdade. Eu e a Nildinha tá aí, ela é prova. Eu e a Nildinha, mesmo a gente fala isso. Nossa, fiz uma caixa, mas ficou feia pra dedéu. Geralmente é a caixa mais curtida. A gente fala, não acredito. Aí o povo gosta. Fala, gente, mas feia por quê? Feia, no meu olhar, esse daqui também vai dar pra usar só o quadradinho, tá, gente? Não vou precisar usar o guardanapo todo. Então, feia no meu gosto, no meu olhar, para outras pessoas é bonito. Então, a gente, nós, né? Nós também somos. A gente tem que ser o que a gente é. Uns gostam, outros não gostam. É natural da vida, isso é normal do ser humano. E parar de se comparar com os outros e fazer o nosso. Se preocupar com o nosso, não com nada dos outros. E nem opinião. Outra coisa que eu vou falar para vocês. Vocês têm assim, ó, 10 mil elogios numa coisa. Pode ser numa peça, pode ser num trabalho que você fez na sua empresa, lá no seu serviço, ou na sua casa mesmo com a sua família. Todo mundo te elogia, te elogia, te elogia. Aí vem um e faz assim: ah, não tá tão bom. Ou não é tão legal. Gente, a gente parece que vira zumbi em cima do comentário ruim. Você esquece que você teve 100 elogios, abraços, exaltações. Só aquele ruim cresce em você. Por quê? Porque todo ser humano tem necessidade de ser aceito. Isso é inerente ao ser humano. Só que a opinião da pessoa não muda a sua vida. E nem o seu jeito. Se a crítica que foi feita
não é construtiva, ou então não te impulsiona, esquece, deleta, olha para os elogios, olha para as pessoas que te amam, que te querem bem. Né, Renata, lindona? A gente foca muito no ruim, gente. A gente precisa parar com isso. Falar com os outros ou falar dos outros. É ignorar a inteligência dos outros. Achar que você pode manipular as pessoas com palavras e você quer ver gente que adora manipular? É, geralmente elas são muito, muito, muito boazinha demais. As pessoas mais sinceronas, elas costumam ser assim, até mal interpretadas como grosseiras, mas geralmente elas são mais verdadeiras. É claro que tem gente, né, que extrapola nas grosserias, né, gente? Sinceridade que prejudica também não. Oi, Enira, meu amor. Aí, sinceridade que não vai acrescentar em nada e que vai chatear e derrubar também não serve, não. Mantenha-se calado, né? Mas uma pessoa que tem uma sinceridade assim, que é para te enaltecer ou te ajudar a crescer, ela é bem-vinda. E geralmente pessoas muito nananana, assim, muito assim, que nunca escorrega, né? Mônica Caldas, lindona, bem-vinda. Marisa, bem-vinda. Obrigada, sessão terapia com a Sol Costa. Então, vamos continuar, porque é importante entender isso. É muito assim, não existe, não existe. Alguma coisa essa pessoa tá querendo de você, fica esperta. Porque as pessoas, elas são assim. Igual eu e a Nildinha mesmo, tem dia que a gente não se fala. Não tô afim, tô chateada, não tô querendo conversar hoje. Fico brava. Não é aqui quando eu venho com vocês? Por que que eu venho assim? Porque eu me preparo. É uma coisa que eu faço com amor. É uma coisa que eu faço com carinho. Então, a quarta-feira, eu já acordo me preparando para receber bem vocês. Por quê? Porque vocês me fazem bem também. Eu estando aqui com vocês, igual agora que eu tô fazendo a minha caixinha batendo papo com vocês. Vocês não sabem o quanto que isso me dá paz. Sabe como é gostoso? Então é isso. Vamos parar um pouquinho de olhar aquilo que a gente não tem. E vamos olhar aquilo que a gente tem. A gente tem talento, a gente tem a gente tem amigos, sim. Olha, gente. Olha como tá ficando. Já tá ficando fofinho, ó. Não tá? Não tá ficando bonitinho? Flávia Cândido, lindona. Não, eu já passei úmido porque a gente faz na live. Mas, ó, o que que eu aconselho? Ou você espera secar, ou você vai assim, ó, com o soprador, o secador e seca, tá? Helenice Pereira, lindona. Então, esse tipo de autoaprovação é a melhor que tem. Quando a gente se conhece, saber quem você é, falar assim, não, eu sou uma pessoa legal, eu sou normal. Eu tenho os meus momentos de fraqueza, onde eu faço coisas que não são muito bacanas. Eu tenho meus momentos de tristeza. Eu tenho os meus momentos de raiva. Mas eu sou bacana, eu sou inteligente. Então, quando você sabe tudo que você é, a opinião da outra pessoa não afeta tanto, entenderam? Mas não pode ter medo de olhar pra gente. Você tem que olhar pra você com sinceridade. Quem você é? Que a gente sabe, né? Quando a gente é maldosinha naquilo, ou naquilo outro, né? A gente sabe disso. Então, admite isso, e isso que quando você perceber um defeitinho, assim, uma coisinha que você tem ali para corrigir, não é defeito, é uma coisa que tá em processo, eu falo que tá em processo de construção, porque nós somos perfeitos. A gente é único, esqueceu? Então, a gente tem um processo de transformação, né? Porque a vida é para transformar. Já usei minha cola, então o pincelzinho vai pra água pra não estragar. Vou tampar minha cola. Importante, tá, gente? Vamos cuidar do material, porque essas coisas são investimento, tá? Vamos tampar a cola, vamos guardar o pincel. Agora eu vou começar a parte de baixo. Então, olha só.
Tem o meu guardanapo aqui, não sei se vocês vão conseguir ver, ele tá num caixote que ele tem uma pátina seca escura, tá vendo, ó? E esse coração rústico aqui também. Que eu vou fazer aqui para combinar com ele? Claro, vou fazer a pátina seca, né? Para combinar. Então eu vou pegar aqui. Vou pegar. E olha, e se eu não quisesse, eu poderia fazer a parte de baixo ripada. Também ficaria bonito. Como que eu faria essa parte de baixo ripada? Você coloca assim, eu faria em pé. Aí você faz ou você pode fazer com vela, ou você pode fazer até com pintura mesmo, faz o risco, faz uma coisa vincadinha assim para combinar. Só que eu vou preferir fazer essa pátina seca aqui, marronzinha. Então vou pegar um pouco da minha tinta chocolate, porque eu não quero muito escura. Vou pôr aqui na minha bandejinha um pouquinho. Opa, foi muito. Pô, bem pouquinho, porque eu vou fazer bem pouquinho. Eu quero bem delicadinho, tá? Não vou fazer fortão, não. Só pra dar a nuancezinha, porque eu vou enfeitando tudo. Então tá, vou pegar. Deixa eu ver, acho que esse mais aberto é mais legal. Vou pegar um pincel de cerdas. Pincel de cerdas. Vou colocar aqui, ó. Um pouco de tinta assim, vou bater assim, ó, pra entrar essa tinta chocolate da Glitter. É a Chocolate 077 da Glitter. Vou bater assim pra entrar. Faço até assim, dou uma reboladinha nele. Agora eu vou dar uma tiradinha assim, ó. Pra ele ficar fraquinho, ó. Tá vendo, ó, como ele foi diminuindo, ó? Porque eu quero pouquinho mesmo, eu não quero fazer nada fortão, não. Renata, boa noite, meu amor. Nós estamos estudando ser humano, nós estamos. Júlia, meu amor, bem-vinda. Kelly Arts, bem-vinda. Seja bem-vinda. Sei Ribeiro, bem-vinda. Amor, os guardanapos, vai ficar legal a composição quando terminar, você vai ver. Andressa, meu amorzinho, boa noite. Então, assim, ó, pincel assim, tá vendo? Ó, ele tá aberto. Tá vendo como ele tá aberto? Cheio de tinta, mas já gasta aqui, né? Sempre da pontinha para fora. Bate assim, ó. Começa com a mão levinha para você sentir o tanto de tinta que tem. O meu ficou até seco demais. E vai sempre até terminar. Mas como eu tô vendo que ele tá seco, eu já posso forçar a minha mão. Viu que eu coloquei ao invés de assim, eu coloquei de assim, porque eu quero que ele faça uns riscos. Então, eu tô fazendo ele ficar assim. Vou ter que pegar mais tinta, porque eu fiz ele bem sequinho mesmo. Porque eu quero clarinho, mas tem que aparecer alguma coisa, né, gente? Não dá pra. Isso, agora tá legal. Agora vai ficar mais aparente o que eu quero. Aí, vou fazer do outro lado, vira a peça. Vou fazer primeiro de assim. Vou até o fim assim. Mão levinha, levinha, levinha. Como diz a Erika Larrata aí, não deixa mentir, mão de trombadinha. Bem leve. Ó. Olha, riscadinho. Olha. Olha aqui, ó. Tá vendo essa parte aqui, ó? E esse coraçãozinho do guardanapo? Igual, ó. Riscadinho, tá vendo? E as cores, eu sei que na tela não dá pra ver, mas as cores estão bem combinando. Por isso que eu estou usando o chocolate e não o tabaco. Entenderam? Porque tá combinando mesmo com o guardanapo. Aí, pessoalmente, no visual, pessoalmente aqui, toda vez que eu preciso, eu dou uma espalhada no pincel, tá, gente? Bate ele assim pra ele abrir a cerda assim, ó, e fazer os risquinhos. Sempre com a mão levinha, de fora pra dentro. Levinho, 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 levinho. Virou pra fazer uns risquinhos que eu gosto. Virei, fiz uns risquinhos. Tá, acabei, vira a peça. Tem que ter esse capricho, tá, gente? Pra ficar sempre uma pátina bonita. Porque se você bater o pincel aqui no meio, pronto, estragou, vai ficar marca, fica feio. Regina Leão, eu te dei boa tarde, né, meu amor? Então é isso.
Gente, muito obrigada pela presença. Vocês são uns amores comigo. Eu fico muito, muito agradecida. Então tá. Vamos continuar nossa terapia? Vamos continuar nossa terapia enquanto eu faço isso daqui. Então, pessoal, é o seguinte, olha, uma coisa que eu quero deixar muito clara para vocês, mas muito, muito, muito clara mesmo. Todo mundo, vocês podem ver aí dentro de vocês, eu tenho certeza disso que eu tô falando, eu tenho certeza que eu não estou errada no que eu vou falar agora, que é o melhor. É que às vezes a gente não tem um esclarecimento emocional e espiritual para alcançar esse melhor de uma forma sem guerra. Sem brigas, sem confusões. Às vezes a gente arruma confusão, vamos ser sinceros. Mas todo mundo, no final das contas, quer o melhor. Se a gente quer o melhor, a primeira coisa que a gente precisa aprender é enxergar o melhor da gente. Se você não enxergar o seu melhor, e isso daí não é ser soberbo, não é ser exibido, é ser consciente de quem você é, você vai ficar sempre se metendo em confusão. E sempre com as pessoas te desrespeitando e passando por cima de você. Não pode deixar isso acontecer, porque daí a gente se autodestrói, se pune, sabe? A gente mesmo se pune. Então é um conselho, tá, gente? Vamos aceitar mais o bom, incluindo os elogios ao nosso respeito. Vou fazer um pouquinho aqui no fundo também, porque, né? Também quero. Só porque eu quero, só porque eu sou teimosa. Viu como eu falei facinho que eu sou teimosa? Maria Helena, tudo bem, meu amor? Bem-vinda. Alessandra Lindona, bem-vinda. Então vou fazer pra cá. Você viu como que a gente fala assim? Eu não falo assim só porque eu acho que vai ficar lindo, porque eu sou uma artista plástica talentosa. Mas eu também não posso falar porque não é verdade, né? Isso também não, porque eu sou arteira. E eu sou uma arteira talentosa. Aí eu sou arteira. Então tá. Caixinha já tá com um efeitozinho, ó. Já começou a fazer a brincadeira. Vamos ver agora o que tem neste. Neste daqui tem esse rasgo com essas letras sem leitura, né? Linete Oliveira, lindona, bem-vinda. Muito bem-vinda. Então, é claro que eu fui lá e catei um stencil de escrita sem leitura. Vou ficar devendo, vou apanhar. É da OPA. Sirlene Senna tem. Fala assim, Sirlene Senna, eu quero aquele stencil que a Sol usou na live, aquele que tem a escrita. É da OPA. Vou mostrar ele, quer ver? Deixa eu pegar o papel desse aqui para mostrar esse daqui. Esse aqui, ó. A Sirlene tem. É esse aqui, ó. Tá vendo? Não dá pra ler, mas não dá pra ler, sei lá, é umas letras meio escorregando, igual tá aqui, eu catei ele. Também tá em marronzinho, então eu vou aproveitar aquela, ó, acabei a pátina, pincelzinho na água, tá, gente? Então vamos lá, aqui é minha cor nude, nude com a minha, com o extenso que eu vou fazer de letras agora, vou fazer em chocolate, porque também tá combinando. Vou tentar fazer aquilo ali. Vamos ver se dá certo. Pituazinho. Vamos dar uma umedecida no pituar? Como? Uma gota d'água na mão. Passa só a cerda assim, ó. Pronto. Ó, estica na mão. Já hidratou. Só pra quê? Pra não colar, não colar a tinta, né? Nele. Então, pituazinho, a mesma coisa. Na bandejinha, pega lá um pouquinho. Eu gosto de bater assim pra dar uma entrada nas cerdas, pra ficar. Porque quando a gente bate, ele fica todinho preenchido de tinta, né? Então ele fica uniforme. Aí depois eu dou uma brida assim na tinta, uma descarregada, né? Pra não ficar forte, porque a gente quer como sujeirinha. Porque nosso trabalho é delicado. Letrinhas. Olha lá o guardanapo, como que ele é. Então eu vou fazer um pouquinho aqui. Bem levinho, tipo marca d'água. Fazer aqui mais um pouquinho. Eu tô fazendo circular porque meu pituá tá bem sequinho, então não vai ter erro de
borrocar, né? Então ele tá sequinho, eu tô fazendo circular. Quando a gente tá em dúvida, o estêncil ele tem um espaço. Começa com o pituar aqui no espaço para ver o que que tá acontecendo, para depois entrar no corte. Isso é uma boa dica, até para dar uma descarregada, para não ir direto encharcando a parte do corte que você. Que é o desenho, né? Olha lá, olha que bonitinho. Mas, ó, você tá vendo que aqui as letras, olha, as letras da tampa são mais juntas do que a do estêncil? Ok. Não tem o estêncil desse jeito? Não faz mal. A gente põe de novo o estêncil aqui. E faz no intercalado, não dá para ler nada mesmo. Não é extenso de leitura, então tá tudo certo. Pôr mais um pouquinho de tinta. Você vê que a gente não precisa ter exatamente o que tá, a gente vai fazendo ficar o que a gente quer. Agora ficou juntinho. Igual é juntinho aqui, ó. Viu? Ai, meu Deus, não tá cabendo lá. Olha lá. Viu? Como que ficou parecidinho? A cor, até a cor da tinta. Então, eu vou fazer um pouco disso aqui. Sônia Regina, oiê, bem-vinda, amor. Gente, ó, quem eu não vi, considere-se beijada, abraçada. Olha, eu quero que vocês saibam que eu fico muito, muito feliz que vocês estejam aqui junto comigo, assim, de coração. Vocês são umas fofas, uns amores. É claro, quando acabar a live, vocês sabem quem me segue aí. Oi, Márcia Epifânio, bem-vinda. As pessoas às vezes tendem a magoar os outros para se sentir bem. São pessoas inseguras, são pessoas que elas atacam como forma de defesa. Elas não conseguem se manter no bom porque elas precisam da agressividade para mostrar que têm força. Porque no fundo, no eu delas, elas têm medo. Elas são pessoas inseguras. Ah, não, ela é maldosa. Não, ela não é maldosa, ela é medrosa. As pessoas, no fundo, são todas boas, não são maldosas. Mas têm problemas emocionais ou psíquicos que levam ela a ter essa necessidade de autodefesa. Isso daí é uma autodefesa, gente. É passível de pena essas coisas. É claro que tem gente com psicopatias, né? Aí já é outro departamento, né, pessoal? Aí já é outra história. Mas pessoas normal do dia a dia, sim, são pessoas, geralmente são pessoas inseguras, são pessoas que sofreram alguma coisa. E elas descontam assim. Elas, assim, baixa estima, né? Baixa autoestima. Então elas precisam denegrir o outro para ela se sentir melhor, porque a estima dela é muito baixa. Então, para o outro não ser melhor do que ela fala um defeito. Entenderam como é que é? Para o outro não poder ser melhor, então ela conta um defeito, ela arranja um problema para que ela fique melhor do que a outra pessoa. São pessoas sempre inseguras ou insatisfeitas. É triste, mas existe, né? E aí, a gente também não tem muito como condenar, porque a gente não sabe a história de vida de cada um, né, gente? Mas a gente tem o direito de se afastar, porque essas pessoas fazem mal, né? Se afastar, sim. Se afastar significa se autopreservar, viu? Percebeu? Fez com um, faz com qualquer um. Esse fato não é boato. O dia que. Pode falar hoje que tá te amando, mas se fez com um, faz com qualquer um. Um dia que não for bom para ela, sua companhia, faz com você também. Então a gente tem o direito de escolher. Vocês entenderam, né, gente? Por enquanto eu tô montando, tô fazendo o composê das minhas caixas com os guardanapos, voltando ao artesanato. Estou fazendo aqui uma marca d'água. Com um pituazinho pequeno, com a cor chocolate da Glitter, tá? Com uma escrita que ela não dá leitura. Então a gente vai assim. Quer
Quem tá dançando pra mim? Érica Larrá. Vocês estão com esse negócio de dançar nas lives, né, suas danadas? Vocês vão ver. Eu vou levantar e vou dançar pra todo mundo rir. Vocês vão ver só. Eu gosto de bagunça. Fica mexendo comigo que eu caio na bagunça. Ai, Deus do céu, viu? Essas meninas. Então tá, eu fiz uma escritinha. E aqui, assim, só pra. Vou dar só uma assim de ladinho, só pra dar um charmezinho aqui. Aí a gente vai colocando conforme a gente acha que deve. Eu tô fazendo só uma sujeirinha aqui, assim. Muito pouquinho, bem marca d'água mesmo. Só pra não ficar muito quadrado o negócio. Prontinho. Estêncil, água, pra não secar a tinta nele. Pituar, eu vou deixar aqui porque eu ainda vou usar. Então tá, só que eu não vou deixar a caixa assim chapada. Você pode ver que essa daqui, a própria pátina já fez a lateralzinha dela assim, já deu uma, tá vendo, ó? Já deu um contorno na caixa. Essa não, ela tá com estêncil e ela tá chapada. Então, o que eu vou fazer aqui? Eu posso fazer de duas formas. Eu posso fazer um sombreado, que acho que vocês sabem, né? Já viram bastante. Molho o pincel na água, tiro o excesso no pincelzinho chanfrado, tiro o excesso no paninho, põe a pontinha maior assim na tinta, vem aqui no cantinho. Eu gosto de começar pelo meio. Tem gente que gosta de começar pelo canto ou por outro canto. Eu gosto de começar por aqui. Eu faço por aqui assim, ó. E eu estico pra lá e estico pra cá. Tá pouco? Só por mais um pouquinho. Dá uma ajeitadinha. Pronto, esticado. Você passa assim. Ó, que bonitinho. Como ele tá molhadinho, vou fazer na parte de cima. Daí vou fazer de novo, molha o pincel na água, tira o excesso, põe a pontinha com a tinta. Eu gosto do meio, então eu ponho aqui no meio e vou. Puxo pra lá, puxo pra cá. E estico. Cada um assim, não precisa ter medo, porque a água limpa. Se você achar que não fica bom, pega o paninho molhado na hora e passa. Pum, pronto, limpou. Não precisa ter medo de fazer. Vou fazer do outro lado. Molho o pincel, põe no. Esse paninho tá úmido, tá? Põe o pincel no paninho para tirar o excesso. Pinguinho na pontinha. Vou pelo meio. Por quê? Porque o meio é onde vai pegar bastante tinta. Então eu divido pra lá e pra cá. Eu divido. Daí, depois que eu dividir, que eu estico ela. Entendeu como que eu, por que que eu escolho o meio? Primeiro eu boto o excesso da tinta ali no meio, depois eu estico a tinta. Olha aí. Viu? E por que que eu não estou fazendo aqui na lateral? Porque aqui tá molhado. Se eu fizer passar água de assim, vai tirar. Então, eu tenho que fazer sempre o lado oposto, tá, gente? Vou fazer o outro. Molha. E a gente demora um pouquinho mais porque eu tô falando, né? Mas a gente, quando tá quietinha em casa, isso aqui a gente faz tão rapidinho, gente. Mole e vai. Tá faltando, achei que ficou pouco aqui. Põe mais um pouquinho. Se achar que tá escuro, molha o pincel, lava. Lava o pincel assim na água, lava. Tira tudo, ó. Lava, deixa ele assim limpinho. Enxuga e passa. Ele limpa o borrocado, entendeu? Ou então, se você achou que estragou mesmo, vai lá, passa o paninho molhado e limpa. Pronto. Ah, mas aí ficou a marca só o. Aí muda a técnica. Hoje não deu? Tá bom. Pega a buchinha e bate. Muda a técnica. Pronto. Sem erro. Faz um esfumaçadinho com uma buchinha. Ou até com o pituá fazendo bolinhas assim, ó, queimando, porque sombrear é uma coisa, né? Fazer um manchadinho com pituá é outra coisa.
Tudo uma coisa, outra coisa, outra coisa. Então, uma técnica diferente da outra. Tentou fazer, não deu certo? Sem problemas. Inventa outra nesta caixa, mas não desista. Na próxima caixinha, você tenta de novo. Chega uma hora que vai sair. Ó, esse mesmo aqui, ó, ficou bem grosso, ó. Ficou feio, tá vendo, ó? Legal que ele ficou, ó. Limpei meu pincel totalmente. Vou vir com ele aqui com água agora e vou limpar, ó. Até limpei muito. Ó, como limpei muito, ó. Viu? Limpei o pincel. E passei ele molhadinho aqui, pronto, limpou. Viu? Não precisa ter medo. E isso aqui a gente faz facinho, facinho, facinho. Quando a gente pega a prática de fazer, então, aí você vai embora, você não. É até gostoso, isso acalma. Artesanato, afinal de contas, é terapia, não é para acalmar? A gente acalma, é gostoso fazer essas coisas de pintura. E tem esse ritual, molha o pincel, tira o excesso, pega a tinta. Então é um ritual que obriga, a sua mente obriga você estar no agora, prestando atenção que você está fazendo agora, porque você tem que cumprir esse ritual. E aí você não tem tempo de ficar pensando bobeira, entendeu? Por que que é bom? Dei uma borrocadinha, não gostei, limpei. Vou de novo aqui. E é isso, gente. E vamos fazer arte e vamos ser felizes, tá, mulherada? Povo lindo! Eu sujei aqui, ó. Não foi com. Tô achando que é agora, mas não foi, não. Sei lá, acho que foi com a mão. Por isso que eu falo o negócio de limpar a mão é importante, viu? Aí, todinha sombreadinha. Dá outra carinha, né? Como aqui já secou, eu vou fazer a lateralzinha rapidinho. E tá clarinha mesmo, porque ali é tudo clarinho também. Então eu também vou fazer clarinho assim, que fica mais bonitinho. Bom, eu sou do menos, né? Vocês já estão acostumando comigo. Eu gosto das coisas mais clarinha, mais delicadinha, menos, né? Não sou muito de coisa muito forte, não. Rapidinho, já tô terminando. Daí a gente já termina a outra, daí eu vou concluir que eu acho que vai ser legal o. Acho que peguei muita tinta. Vai ser legal o final da brincadeira toda quando vai montar o composê no final das contas. Acho que daí que vai ficar bonitinho. Como sempre, na minha cabeça tá legal, né? Vamos ver fazendo. Aquela história de sempre. Na minha cabeça ficou legal, ficou bonito. Agora vamos ver quando terminar. Isso aqui vai ficar num sítio. Então ele tem que ser assim, meio rustiquinho mesmo, meio despojadinho. Apesar, né, que ele vai ficar tão fofinho que ele pode, sendo nosso, a gente põe onde a gente quiser. É só gostar da peça, né, gente? Vamos combinar? Se a peça é minha, eu coloco onde eu quiser. Não precisa ser do sítio, não. Ah, tá fofinho. Tá ficando bonitinho. Vocês estão falando. Gente, eu respondo todas vocês, tá? Eu sempre deixo um lencinho umedecido. Ah, eu também tenho. Aqui, ó. Cadê? Ó, um. Isso aqui não falta. Também tenho, também uso. E gosto muito também. Acho tudão. Lencinho umedecido. Que nem disse a Prof. Magda Dias na live dela. Não tem? Compra. Compra porque vale a pena. Pronto, terminado. Esse aqui já foi. Qualquer defeitinho de percurso, você já sabe como é que é, a gente vai corrigindo. Deixa eu só ver se dá pra tampar, peraí. Deixa eu só dar uma secadinha. A gente vai corrigindo depois da live. Daí a gente posta, fica tudo lindo, tudo corrigido, né, gente? Porque não parece, mas a gente faz com pressa, sabe, gente? A gente faz a live, eu sei que dá a impressão que tá devagar, que tá fazendo tranquilo, mas não é bem assim, não. O negócio é bem diferente de quando a gente faz em casa. Então tá, ó. Um assim. Um assim.
Viram? Último. Esse último aqui, para combinar com, como ele só tem esses galinhos de florzinha, esses negócios, eu vou fazer. Eu tenho aqui um estêncil, que é o da LitoArte, o STM 608, que são esses raminhos, ó, que combina exatamente com esses raminhos amarelinhos do guardanapo. Não sei se tá dando para vocês ver, ó, o raminho amarelinho. Vai combinar com esses raminhos aqui. Então, eu vou fazer esses raminhos aqui, pouquinho despojado, um pra lá, um pra cá, um pra lá, um pra cá, só pra fazer esse composê. E eu vou fazer uma com a buchinha. Com a buchinha, pra vocês verem a história modificar. Só um pouquinho desses raminhos. Sem muita obrigação de nada. Só para seguir, né? Que eu tô seguindo o padrão da história, então põe um para cima, um para baixo. Faz de conta que deu uma ventania, porque eles estão marronzinhos, então eles são secos e eles voaram aqui assim. Eles nem vão aparecer muito, que vocês vão ver a arte que eu vou aprontar aqui nessa parte de baixo. Eu inventei outra coisa. Meu pé hoje vai ser diferente, especial. Que é uma coisa que eu lembrei que faz muito tempo que foi Antônia que fez, se eu não me engano, Antônia Pires. É isso aí mesmo, eu assisto live, eu aprendo com as professoras e eu achei um negócio aqui, até se não for o mesmo. E eu lembrei da live dela, eu falei, eu vou fazer nessas caixinhas, por isso que é legal assistir. A gente assiste e não faz, mas chega um dia. Você vai bolar um projeto e vai servir. Uma coisa mesmo que eu já assisti, que eu morro de vontade de fazer, que eu não sei se vocês viram, aquela caixa de carimbo da Cuca. Gente, aquela caixa que ela fez só de carimbo, toda sombreadinha. Eu sou louca. Um dia eu vou fazer aquela caixa. Eu vou mesmo. Porque ela ensinou pra gente fazer. E a caixa é muito linda. Qualquer dia eu vou fazer. Só que tem que estar inspirado, né? Porque tem que ter paciência. Eu não sou muito chegada a carimbo, então eu ainda tô me preparando meu emocional para enfrentar os carimbos. Mas que é fofa, é. Ficou aquela maleta, nossa. Eu amei. Luísa Gomes, meu amor, você tá aí? Etienne, você tá aqui também. Bem-vinda, amorzinho. Bem-vinda mesmo. Obrigado, meninas. Obrigada pela presença. Vocês são uns anjos. Muito obrigada. De coração. Tô lá, vamos fazer. Acabando, gente. Daí vai fazer também a parte final também, que vai ser o que vai dar o tchan da brincadeira. Vai ser rapidinho também, não vai ser demorado. Supor só mais um aqui. Só uma borracadinha. Aí, pronto. Aqui ficou um vazio. Ó, é bem despojado, você tá vendo? Ó, eu tô olhando, eu tô achando que ficou um buraco. Voltei lá e fiz uma sujeirinha, ó. Não, essas coisas, quando a gente bola, porque ali, se você olhar, tá ventando. Então, os negocinhos, aqueles negocinhos que balança pra lá, pra cá. A gente vai mais ou menos imaginando assim, sabe? Então, se ele balança. Ele não precisa estar em ordem aqui, assim, arrumadinho na caixa. Estende para a água. Foi. Agora eu não vou mais usar o pitoá. Não, não vou. Vou guardar o pitoá e vou mostrar. Vou fazer agora o acabamento desse com a bonequinha. Que é para fazer diferente. Ah, porque a menina tem dificuldade mesmo. Só tem dificuldade mesmo em fazer, né, o sombreamento, né? Com o pincel. Bonequinha, esponjinha amarradinha com elástico. Bonequinha. Pouca tinta, põe a tinta, faz igualzinho tudo, ó. Faz ela espalhar assim, ó. Na bonequinha. Bate, tira o excesso também, ó. Olha lá, tá vendo, ó? E vamos sujar essa daqui também. Aí aqui a gente faz assim, ó. Eu vou assim de ladinho.
só dando batidinhas, eu quero assim fazer só a bordinha. Nos cantinhos, a gente sempre dá uma sujadinha maior, que fica mais bonitinho, né? Pra dar aquele aspecto sujinho. E aqui, ó, bem, bem, bem levinho. Só pra dar uma sujadinha na caixa. Bem levinho. Tá dando pra ver, gente? Marta Vilela, bem-vinda, amor, boa tarde. Rosalva, só estou voltando à ativa. Ai, que legal, Rô! Você já tá começando a trabalhar. Ah, que joia, Rô. Depois eu vou ler direitinho o seu comentário depois da live. Eu tô feliz por você. Muito feliz mesmo. Parabéns. Você também é guerreirona, né? Passou por uma cirurgia complicadinha, assim, meia. Muito dolorida, né, Rô? As duas mãos ao mesmo tempo. Já pensou, gente? Tá com as duas mãos operadas ao mesmo tempo? Mas tá aí, ó. Firme e forte. Já tá voltando à ativa, viu? Que bacana. É, a gente. Por isso que a gente fala, não sei da onde eu tirei essa força. A gente tem uma força, né, gente? Quando precisa mesmo, ela aparece, fala a verdade. A gente tem uma força que, olha, tem vezes que a gente fala assim, olha, achei que eu não ia aguentar, mas aguenta. Porque a gente tem uma força que chama força divina. Uma força que veio de Deus pra gente, pra suportar tudo que a gente precisa suportar. Para aprender a evoluir e se melhorar, né? Então, a gente suporta mesmo. O próprio corpo humano. Ó, como acabou a tinta, agora eu tô brincando na minha caixa, tá vendo? Ó, o próprio corpo humano é uma máquina tão perfeita. Eu vou dar uma sujadinha aqui embaixo, tá, gente? Só bem boba mesmo, ó, não tá nem aparecendo, ó. Aí, ó. Assim. Viram? Gente, então tá. Eu montei isso. Bonequinha pra água. Perdão, gente. Engasguei com a minha própria saliva. Deixa eu guardar isso, guardar isso. Eu vou guardando, porque senão eu não consigo trabalhar. Não consigo trabalhar no meio de bagunceira, assim, muitona, não dá, não. Depois eu vou fazer um esfumaçadinho aqui. Então, por enquanto, ó, tá assim. O joguinho. Tudo suavezinho, né? Bonitinho. Agora. Seria a hora de envernizar. Eu gosto de usar esse verniz aqui, ó. O verniz acrílico brilhante da Glitter. Eu gosto dele. Então seria a hora de envernizar. Mas pra ficar envernizando três caixas na live, acho que o meu tempo já tá até chegando. Eu não vou fazer isso, tá? Eu vou partir pros enfeites. Porque as caixas de live, infelizmente, eu tô fazendo isso. Eu parto pros enfeites. E daí depois da live, eu pego um verniz spray e mando ver. Então, olha só. Essa aqui é a história da Antônia. Tá vendo esses dois arabescos? Eu achei também guardado, caído no fundo da minha caixa de arabesco. Faz muito tempo que eu tô com isso aqui guardado. Eu vou fazer um envelhecimento nesse arabesco e vou fazer disso aqui o meu pé. Se eu não me engano, eu acho que eu não tô enganada. Eu acho que foi a Antônia que fez essa história que eu tô falando. Fez esse arabesco de pé. Eu pintei ele com a mesma tinta chocolate, tudo combinando, né? Porque eu sabia que eu ia fazer os stencils e tal, então eu já fiz. Daqui, duas opções. Como vai ser uma caixa para ficar num campo rural assim, eu poderia pegar um pincel de cerdas, né? Um pincel amarelo, um pincel de cerdas, fazer igual eu fiz nessa pátina seca da caixinha. Bater numa tinta branca ou bege clarinha, tipo assim, a porcelana. Batia assim na porcelana e riscaria ele. Uma pátina seca clara para dar como se ele tivesse desgastado. Mas eu sou perua. Eu gosto de brilho. Então eu vou na pasta dourada.
É rústico, mas é chique. A gente é rústico, mas mesmo no rústico a gente ainda é perua. Não é assim, moçada? Vou pôr um pouquinho de pasta aqui, porque eu vou usar dela. Eu sempre gosto de pôr ela num plástico. Eu não gosto de pôr ela no papel e nem no isopor. Eu não curto. Gosto de pôr ela no plástico primeiro que economiza. A gente consegue usar mais dela. Ou então pega direto da bisnaga. Ó, faz assim no dedo. Tira o excesso e eu vou aqui, ó. Por que que eu deixei as caixas pintadas? Porque ali eu quero mostrar mais é o composê. Como que eu escolhi? Eu contei para vocês. Primeiro eu olhei meus guardanapos, aquele monte de guardanapo, queria usar algum velho. Mas aí, o que que eu fiz? Eu escolhi um tema. Os guardanapos que eu tinha mais, assim, que combinava, eram as rosas. Aí eu escolhi qual rosa que eu ia usar. E uma que tinha uma cor que combinava com a outra, porque eu ia ter que fazer três caixas. Escolhi as cores, aí eu peguei as cores, né, que ia ser a caixa embaixo. Porque em cima o guardanapo, embaixo a cor da caixa combinando. E é isso que eu queria mostrar hoje. Pra usar. Porque fala assim, ai, mas já caiu de moda e já usou tanto esse guardanapo. Mas, gente, é material guardado. A gente tem que usar, não é porque ele é antigo que ele deixou de ser bonito, né? A gente precisa usar. Esse material guardado é dinheiro investido, empacado. Esses arabescos, eu nem lembro quanto tempo faz que eu tenho isso aqui guardado. E eu nunca usei, eu tinha esquecido disso aqui. Aí na hora que eu vi, eu lembrei da história, eu falei, tá, então tá. Vou fazer a história com ele, vou usar. Lá na Selene, vocês vão encontrar uma infinidade de arabescos. Um mais lindo que o outro. Eu escolhi usar um velho que eu tinha aqui. E a minha proposta é que vocês usem material de vocês. Mas só eu vi você fazendo esse projeto e eu quero fazer. Aí é legal. Aí então é um projeto que você viu e você quer aquele projeto. Aí eu até pago, né? Não fui agora lá na Lua para fazer a minha caixinha Luiz 15. Porque eu queria aquela caixinha. Eu gostei daquela caixinha, eu quis fazer, até paguei. Ah, eu não tinha guardanapo aqui, uma caixinha para fazer em casa? Tinha, mas eu queria aquela. Então, se você quer aquele, aí você compra e faz igual. E é para fazer, viu, gente? Quando vocês fizerem igual, ó, me marca. Eu vou começar. Eu tô devendo até pra Meire. A Meire Couto fez uma caixa. Inspirada na minha live. Ficou linda a caixa dela. Eu vou postar na minha página. Vou começar a fazer vocês ficar tudo famosinha. Vou divulgar o trabalho de vocês. Quando vocês fizerem alguma coisa que foi inspirada na minha live, que vocês me marcar e me mandar, eu vou postar na minha página. Eu vou postar. Não sei se a Meire tá aí. Meire, se você estiver aí, meu amor, eu ainda vou postar, é que eu ando muito na correria. Olha só. Então, eu vou pôr ele aqui, assim. Eu vou usar cola branca com esse aqui. Minha cola branca tá nesse tubo aqui porque tá danado, né? Já tá velho, já era. Então, vocês entenderam, né? Aqui teria que envernizar para começar a fazer o que eu vou fazer agora. Como eu vou de verniz spray. Deixa eu pôr aqui também, que daí eu vou com o dedo. Pôr no plástico. Isso aqui é cola de artesanato, tá, gente? Cola branca de artesanato, não é cola escolar. Bate o dedo aqui. E vou aqui. Deixa eu ver. Sim, essas pontas não. Vocês estão vendo, gente? Eu tô escondendo. Você gostou da ideia do pé? Você vai ver colocado como vai ficar. E essa ideia, já vou adiantando. Eu, pelo que eu me lembro, eu acho, eu tenho quase que 99% de certeza que foi uma live que eu vi a Antônia fazer faz tempo. Deve ser a criação da Antônia, mas gravou na minha cabeça, porque quando eu assisti eu também gostei. Ah, a Meire tá aí, ó. Meire, eu vou postar sua caixa, tá, amor?
Então, faz tempo que eu vi ela fazer isso e gravou. Sabe aquele negócio, um dia eu faço? Então, chegou o dia. Eu resolvi catar as coisas velhas que tava aí, e entre elas tava isso. Vamos colar. Seria legal se eu tivesse colocado um bonder, né? Porque essa cola branca, ela precisa de um tempinho. Mas ó, que legal. E aí a caixa vai ficar em pé. Se ela se cair, eu seguro aqui. A caixa vai ficar em pé assim, ó. Né, ó. Viu? Fica bonito, não fica, ó. E aí eu passei a pasta. Você viu? Eu passei pasta, mas não naquele tom dourado, assim, só para dar um. Só para dar a perua, só. Só o charme da perua, só. Pronto. Já fico feliz. Só para não ficar sem o meu brilho. Porque eu sou que nem a Lahá. Ouro, ouro, muito ouro, brilho. Muito, muito ouro, muito brilho. Deixa eu ver aqui. É assim. Então, essa parte aqui é a que fica sem. Colinha. Então, é para isso também que a gente assiste live. Outra dica. Por que que a gente assiste live? Ah, eu tô cansada de ver as pessoas fazendo decupagem, todo mundo faz a decupagem, sempre, geralmente é do mesmo jeito. Só que tem ideias, e essas ideias vocês podem achar que não, mas elas gravam na cabeça da gente. Um belo dia você dá uma olhada, você fala assim: eu não sei o que eu vou fazer. Se você tem o hábito de assistir live, você acaba lembrando do trabalho de alguém e acaba reproduzindo. É para reproduzir. Se a pessoa não quisesse que reproduzisse, ela não mostrava. As professoras que dão as aulas na live, elas não acham ruim que vocês façam igual ou que vocês copiem. Ao contrário, a gente fica feliz. Significa que a gente não tá perdendo tempo, né, gente? Que a gente tá ensinando e vocês estão aproveitando. Isso é legal pra caramba. E não é porque que eu tô ensinando um negócio e a outra professora fez que eu não posso aproveitar o que ela fez também. Lógico que eu posso. Ou eu acho que uma colega fica feliz quando a outra colega usa a ideia dela. Eu não acho chato. E eu não tenho problema nenhum de falar. Faz muito tempo que eu vi isso de verdade. Mas a minha cabeça costuma ser boa. Eu acho que é da Antônia Pires. Foi a Antônia que fez isso. Viram? Olha que bonitinho. Então tá. Esse aqui tá assim. O que que eu vou fazer agora aqui na tampa? Eu vou pegar um pincel também de cerdas, também com a minha cola branca. Pode ser cola de silicone, pode ser o que quiser. Eu vou pôr um enfeitinho aqui. Vou fazer nas tampas todas isso. E depois eu ainda vou ver se eu vou pôr algum enfeitinho nos miolinhos. Estico bem a minha cola branca. A turma fala que cola branca mancha a fita de cetim. Não mancha se você não deixar ela acumulada. Eu colo até fita de cetim com cola branca, não mancha não. Eu escolhi essa passamanaria, não é passanamaria, porque da outra vez eu falei passanamaria, tiraram um barato de mim, é passamanaria. A Sandra Silva tá por aí pra rir de mim, Sandra Silva. Que ela riu muito de mim porque eu falei passa na Maria. Ela falava passou o quê na Maria? Ela ficou tirando barato de mim. É passa manaria. Vou pôr essa passa manaria marrom escuro de florzinha porque combina com todo o composê. Olha que bonitinha. Aí depois eu não sei se eu vou pôr uma pedrinha, se eu vou pôr alguma coisa nesses miolinhos. Capaz de eu colocar, mas não pérola. Capaz de eu colocar alguma coisa? Se eu colocar, eu vou colocar um strass amarelinho. Tipo miolinho, fazendo miolinho mesmo, amarelinho. Um strassinho pequenininho. Porque não pode ter muito brilho. Porque afinal de contas, o projeto é rústico. Mas a gente, já que é meu, né? Aquela história, a caixa é minha. E a minha caixa tem que ter, mesmo rústica, tem que ter um brilhozinho. Vai no dedo, gente. Eu não tenho paciência. Eu gosto de trabalhar com o dedo. Já falei isso pra vocês, né? Olha como é gostoso sentir a cola escorregando, gente. Olha como isso é divertido. Vocês não acham que é divertido? Eu adoro. Eu me divirto. Gostoso pôr a mão na cola, na tinta. Eu acho da hora.
Por esse. Vai sempre segurando assim. Tá vendo, gente? Eu não tô escondendo de vocês, não. Pôr um fio de cola aqui. Não vejo a hora de chegar a cola, minha cola nova, porque olha, esse tubinho aqui já tá me irritando no último grau já. Dedinho. Um pouco a internet. Esticando, tá vendo? Se a gente estica, a cola ela não mancha a fita. Nem a de cetim, ela não mancha. Põe no meinho. Deixa eu pôr meu pano molhadinho aqui pra ele limpar na minha mão. Segura, último. É, a menina perguntou, né? Eu esqueci quem foi que perguntou por que que eu não tinha posto guardanapo na vira da tampa. Por isso, amor, ó. Porque eu queria fazer isso aqui. Esse projeto já estava montado na minha cabeça. Eu queria colocar a fita, a passamanaria, entendeu? Por isso que eu não virei o guardanapo. Agora, se eu não tivesse com essa ideia, ou se eu não tivesse essa fita, eu poderia pôr uma fita de cetim. Eu poderia pôr aqueles fios. Gente, me ajuda a lembrar, porque eu sempre esqueço. Sabe aqueles fios de corda? Como chama aquilo lá mesmo? Aqueles fios de corda. Gente, eu esqueço o nome daquilo. Eu confundo com ráfia. Ráfia é plástico. Então, pode pôr daqueles de corda, porque aqui o projeto é rústico. Pode até pôr a fita mesmo de cetim, qual o problema? Pode pôr também uma fita marrom, né? De cetim marrom, fica bonito também, fica feio. Ou então faz a vira do guardanapo, faz a vira do guardanapo e faz o acabamento com a buchinha batendo, fazendo a sombra com a buchinha. Você faz a vira do guardanapo e envelhece. Toda lateralzinha assim, tudo batendo com a buchinha, que fica bonito também. Fica legal, né? E é claro que eu vou fazer isso nas três. Só que eu não vou fazer agora, tá, gente? Então eu vou pôr isso nessa tampinha. E a última tampinha, eu vou pôr um puxadorzinho. E eu também eu vou pôr esse puxadorzinho aqui. Tá travando? Já tô acabando, gente. Vou acabar antes que o Face me derrube. Vou passar a pasta douradinha nele também, porque pra combinar com o pé, né? Foi pintado da tinta chocolate, que tá combinando com todo o jogo. Então, vou passar. Por que que a gente sempre passa ou uma pátina ou uma pasta? Por que que as mulheradas fazem isso? Que mania que vocês têm de fazer isso? Vocês não conseguem pintar um negócio e deixar pintado. Sabe por quê? Porque se você pinta, fica chapado e você não vê os desenhos da peça. Quando você faz uma luz ou uma sombra, é que destaca o desenho do negócio. Então é por isso que a gente sempre faz uma pátina, passa uma cera, faz alguma coisa para destacar aquele elemento, né, que a gente tá usando na peça da gente. Aí fica você olha assim, fica um trabalho com detalhes, com riqueza de detalhes, que você não percebe, mas que chama a sua atenção. Se você vê um desse colocado assim e ele pintado de marrom, é claro que esse fica mais bonito, chama mais atenção, e o que é só marrom fica feio, fica esquisito, fica sem graça. É por isso. Então a gente faz esse tipo de coisa para ter a jogada da luz e sombra, luz e sombra. Então aqui eu vou pegar o lado. Tem um fio de cabelo aqui. Eu vou pegar aqui direitinho. Vou pôr ele aqui no meio. Também com cola branca. Porque ela vai ficar aqui, eu não vou ficar mexendo. Dentro eu ainda não decidi. Muito provavelmente eu vou dar uma envelhecida. Se eu não der uma envelhecida, eu vou fazer uma chuva americana, alguma coisa só para não chapar também. E vai ser tudo envernizado. Não esqueçam, MDF não combina com água e vapor.
ele necessita de impermeabilização. Se não for na parte de baixo com goma laca indiana, goma laca incolor, verniz, seja o que for, por baixo mesmo, antes de começar, vocês precisam caprichar no verniz ao terminar. Pode ser brilhante, pode ser fosco, pode ser spray, pode ser o que for, mas tem que ser, porque MDF não combina com água e com umidade. Eles incham, eles ficam se assim, parecendo um caderno, porque é uma massa de serragem prensada com cola, então eles incham. E eu vou pôr um charme no meu puxador da minha parceira Rose Franco, para a gente já começar a comemorar a nossa primavera que vai chegar. Coisa que eu nunca vi ninguém fazer, mas me deu vontade. O puxador é meu e eu vou pôr flor no puxador. Opa, derrubei meu pincel, tá vendo? Fica com marra, fica falando, vou fazer porque eu quero. Caiu meu pincel. Já peguei. Vou colar aqui, vou fazer um joguinho de florzinha. Pequenininha, gente. Olha que coisinha mais fofa. Ó, tá vendo o miolinho bem pequenininho, douradinho? É isso que eu posso fazer nessa passamanaria. Agora me dá medo de falar, porque elas riram. Gente, vocês pensam que é tudo santa? Não é, viu? Tudo mais danada essas professoras, mais riram de mim. Mais riram, mais tiraram barato, porque eu falei passar na Maria. Agora eu tenho até medo de falar. Agora eu fico pensando duas vezes antes de falar. A gente se empolga, saiu. Eu me empolgo com vocês, eu fico feliz. Tá todo mundo aqui comigo, vendeu fazer o negócio. Eu fico empolgada. E eu não ligo. Ah, eu não ligo. Tô nem aí, pode rir, eu ri junto, eu rachei o bico. Deixa eu passar na Maria, que vocês estão reclamando. A Maria não falou nada, vocês estão reclamando, né, gente? Ué, se a Maria, que a Maria não reclamou, por que que vocês têm que reclamar? Que eu passei na Maria. É muita bagunça. É gostoso. Pequenininha, para aí. Ai, gente. Olha só que mimo. Ó. Dá pra ver? Fala que dá, porque tá tão bonitinho. Fala se tá, deu pra ver. Deu pra ver aqui, gente? Ai, não pode ficar travando. Aí, olha. Meu projeto. Três caixinhas que lá no meu parceiro é super baratinho, mas muito baratinho essas caixas. Se eu não me engano, custa 10 e pouco esse jogo com as três. Vem uma dentro da outra. Ó, gente, daí passa aqui, ó. É capaz de dar do meio não passar para não carregar. Do meio, acho que eu vou sujar com a buchinha. Senão vai ficar muito carregado. Então eu vou pôr só lá na de baixo e essa aqui em cima, ó. E a do meio eu sujo com a buchinha. Porque senão vai ficar muito carregado. Então, essa caixinha é R$ 10, três guardanapinho, um aplique, né? Um recorte de MDF e uma resina que você encontra na Sirlene. Tranquilo, as florzinhas da Rose Franco, que também é um charme. Eu não sei se vocês estão vendo. Tá aqui, prontinho para ir para o campo. Meu joguinho de três caixinhas. Rústica, porém perua. Terminei, meninas. Obrigada, meus amores. Rústica, porém perua, porque eu sou sol. Eu preciso brilhar, preciso de brilho. Então é isso. Vocês gostaram, gente? Hoje não foi nem tanto técnica, né? Hoje foi mais explicando como que a cabeça da gente pensa para bolar. Foi assim que eu fiz. Oi, Dete Rodrigues, eu não te vi, né, meu amor? Carla Santos, eu não te vi. Agora dá um beijo para vocês. Gostou, Déia? Obrigada, amor. Obrigada mesmo. Quem eu não vi, se quiser mandar um oi agora para eu dar um beijo, que eu tenho que entregar a live pra Sirlene. Carla, obrigada, meu amor. Carla Mota. Obrigada, viu, Carlinha? Obrigada, Etienne, meu amorzinho. Obrigada, gente. Olha, de coração, muito, muito obrigada. Não esqueçam dos meus parceiros que me ajudam a fazer essas peças para você. Arte MDF. Ateliê Sirlene Sena, o Ateliê Rose Franco,
a Oriana e a Patrícia Sá, tá, gente? Porque se não fosse eles dar esse auxílio, a gente não teria condições de toda semana, ter todo o material para trazer essas ideias e ter esse negócio gostosinho com vocês, tá joia? Ione, minha linda, obrigada. Rosemary Guerra, linda, obrigada. Você é de São Vicente, amor, chegou agora. Terminei, Rose. É, compartilha, amor. Daí você assiste. Fiz esse projetinho aqui. Vou mostrar pra você que você chegou agora, ó. Eu fiz esse trio de caixinhas. Aqui eu ainda vou pôr uma fitinha igual essa aqui, uma passamanaria. Então eu fiz esse trio de caixinhas, estilo rústico, porém com brilho. Regina Leão, obrigada, meu amor. Tâmpara Campos, obrigada, gente. Obrigada de coração. Eu não sei nem quanto tempo eu levei de live. Eu fico tão assim, olha, é isso que é gostoso, né? É isso que me encanta no artesanato. A gente esquece assim e vai batendo papo com vocês e vai fazendo negócio e a cabeça vai, oi, Ana Paula Rochette, minha linda! E vai conversando, e aí olha, sempre tem uma falando uma coisa gostosa, vocês ficam conversando entre vocês e as horas passam e passa lindo. É isso que eu quero para todo mundo. Oi, Zilda, meu amor! Ana Paula Rochette, Zilda Sinara Vargas. Obrigada, meu amor. Você que é um amor. Luiz Costa, amo você. Zerelda, meu amor, não tinha visto você. Você riu comigo? Só porque eu gosto de fofocar com vocês? Eu gosto. Liana Reis, meu amor. Rose Pereira. Obrigada, meus amores. Solzinha, obrigada, meu amor. Luísa Molina, obrigada, amigona. Regina Leão. Obrigada, Sil. Obrigada, Roseli Naves. Obrigada, meu amor. Ana Paula, Sinara. Gente, do fundo do meu coração, muito obrigada. Sueli Aparecida, Vânia Cabral. Miga, saudade de você. Valéria Coronato, meu amorzinho. Isilda Rocha. Ó, o pessoal que tá sempre junto com a gente. Muito obrigada. Silvana Francoso, lindona. Júlia, Ieda. Tudo gente que mora no coração. Silvana Francoso. Ó, que. Beijo, beijo. Bebéia, você tá aí agora, Bebéia. Terminei. Enira, lindona. Obrigada, meus anjos. Vou entregar, tá? Vamos lá ver o que a Sirlene vai fazer? Cícera Barros, obrigada. Vamos ver? Então vou concluir, tá, gente? Ó, beijo no coração. Não esqueçam, aceitem o bom, aceitem tudo que vocês são de bom e vocês são únicas, então vocês são muito importantes, têm muito valor. E é por isso que eu dou carinho e respeito, porque vocês merecem, tá bom? Beijo no coração de vocês. Amo vocês, até quarta. Já vou pensar o que eu vou aprontar pra vocês na outra quarta. Beijo. Talvez eu faça a caixa fofinha que eu prometi pra. Esqueci o nome dela agora, deu branco. Mas eu sei quem é. É, mas eu vou achar o nome dela, eu vou fazer uma caixa fofinha e vou dedicar para ela, porque eu prometi, eu sou dessas, eu prometo, eu cumpro. Luciana Siqueira, beijo, meu amor. Liana Reis, Maria Carvalho, um beijo. Mostra de novo de pertinho. Por favor, mostro. Bem de pertinho para você, ó. Florzinhas da Rose Franco. O puxador é resina da Sirlene Sena. As caixinhas é do meu parceiro Arte MDF. Com os recortes fazendo pé, tá vendo? E aí eu fiz cores com as tintas da Glitter combinando. E as tampas eu fui colocando os guardanapos com os temas de flores, um combinando com o outro para dar o trio. Foi feito assim, tá? Agora eu vou concluir mesmo. Mônica Caldas, minha linda, um beijo. Tchau, gente. Beijo no coração. Beijo no coração, Marcinha. Rose, beijo, fui, concluí.